As encantadeiras, elas entram no cântico da cultura do Babaçu. Aí nós canta e fala a nossa história. Então, a gente repassa para o mundo aquele trabalho. Por exemplo, esse show que nós estamos fazendo, nós já fizemos em 65 cidades. 65 cidades não sabiam nem o que era quebradeira de povo, tá? Não sabiam nem o que era quilombola, tá? Não sabiam o que era extrativismo. Então, muita gente conheceu. Nós trabalhamos com mais de 300 mil pessoas que nos ouviam. Para a gente é muito gratificante, menina, quando a gente está lá contando a nossa história, mostrando o nosso produto, e a gente está aí incansavelmente em busca de melhorar mais e mais e mais a vida para os nossos filhos, para os nossos netos. Viva a nossa luta! Viva a luta dessas mulheres guerreiras, quebradeiras de coco! São várias frentes de luta. E a gente também tem uma luta em busca de espaços, né, para que a gente possa estar lá lutando, reivindicando, organizando. Eu sou quebradeira, eu sou quebradeira.